Oi, bonitonas! Começando mais um Lado B aqui na TV Antares pra vocês. E o que eu trago hoje é um especial de dois programas, hoje e amanhã, sobre o que as cores, com tantos casamentos que a gente tem aí, né? O que as cores podem fazer por você e pela sua personalidade. Eu, particularmente, não escolho a roupa pela cor, pelo que a cor vai fazer por mim. E claro, né? Pelo meu entusiasmo aí, pelo meu, digamos assim, o que eu estou sentindo ali naquele dia. Então a cor pra mim não vai mudar em nada o fazer ou não, me deixar mais feliz ou mais triste, dependendo da cor. Mas eu separei aí looks incríveis que vocês podem até estar copiando os modelos. E hoje agora no primeiro programa nós vamos falar das cores. Amanhã também eu vou falar, e amanhã também o que cada letra representa aí, cada cor, cada letra tem uma cor específica aí, segundo a cromoterapia. Então, cores e cromoterapias você vai ver logo após o nosso apoio cultural. Não sai daí, hein, bonitona? Agora em Arapongas, um novo conceito em moda. Pra Maria que é grata. Pra Maria que é mãe. Pra Maria que um dia será. Pra Maria que é loira. Pra Maria que é morena. Qual Maria é você? Loja Maria Morena. Avenida Arapongas, 1550. Telefone 3275-1611. O estilo da criançada está na Pega Pega. Linha infantil com garantia de beleza e conforto na hora da diversão. Tendências que fazem a cabeça da galerinha teen. Lindos looks para gestantes, peças delicadas para quem ainda está a caminho, móveis e acessórios infantis, e uma loja ampla com as melhores marcas. Pega Pega Moda Infantil, Rua Andorinhas, número 420, telefone 3055-3000. Balulac, renovada para elas. Espaço BK com mais estilo do que antes para eles. Loja mais ampla, marcas exclusivas, espaço gourmet e estacionamento próprio. Balulac, em novo endereço, Rua Condor, 1254. Telefone 3252-3255. Sino de Ouro, 30 anos de amizade, dedicação e uma história escrita com você. Oferecendo as melhores marcas em joias, relógios, óculos de sol e de grau, lentes, perfumes nacionais e importados e o atendimento de quem há 30 anos valoriza você, cliente amigo. Sino de Ouro, Avenida Arapongas, número 166, telefone 3252-2963. Vamos à primeira cor, então, que é o vermelho. O vermelho traz, ó, energia, traz movimento. Então, é uma cor bem escolhida aí para as formandas de plantão aí agora nesse final de ano. Ela impulsiona, dilata, estimula e expande. Essa cor tem o poder da atração e sedução sobre as pessoas, porque desperta a sexualidade e o erotismo. Olha aí, hein, gente? O vermelho, em geral, revela pessoas extrovertidas e que expressam seus sentimentos sem muito comedimento. Trabalha questões emocionais como a depressão, trazendo mais vitalidade e vigor. Outra cor é o laranja, é a minha, uma das minhas cores favoritas. Aí eu vou ditando para vocês quais são, o laranja é uma, tá? E dentre as cores quentes, é a mais usada em cromoterapia. Representa coragem, decisão e simboliza as pessoas aventureiras, com capacidade de levar a autoestima. Trabalha a ousadia para as tomadas de decisões e a força extra para enfrentar os desafios do dia a dia. Mais uma cor quente aí é o amarelo. É a cor que distribui e propaga aí na cromoterapia. Ela representa vivacidade, além de estimular e trabalhar a mente, a criatividade, a inteligência e a concentração. Símbolo de dinamismo e habilidade de expressão.
O verde. O verde que tá tão em alta aí hoje em dia, né? Esses verdes aí, bandeira, esse verde aí da Pantone, o esmeralda, ele está entre as cores quentes e frias, porque ele é uma mistura do azul com o amarelo. Então, ele está relacionado à prosperidade e ao dinamismo. O verde também combate o estresse e é indicado para quem sofre de insônia, pois acalma a raiva e as tensões do dia a dia. É uma cor neutra e revela uma pessoa com grande senso analítico e também uma pessoa equilibrada. Falando em cores frias, agora eu vou para o azul, que simboliza aí a serenidade, ele passa uma certa paz aí para quem gosta de azul, é uma cor ótima agora que também está tão em alta quanto o verde. A cor representa pessoas prestativas, intuitivas, sensíveis, centradas e harmoniosas. Suaviza as tensões diárias, ajudando a manter o controle das situações. O azul também gerencia a expressão verbal. Ó, a última cor fria aí é o violeta. É uma cor que transmuta, ele dá aí a sensação de espiritualidade. É um nutriente vibracional do sistema nervoso central. Aumenta a concentração e a elevação espiritual. É sinal de paz e de nobreza. A última cor agora desse dia, porque amanhã tem mais, hein, bonitona, aqui no lado B, é o rosa. O rosa, claro, né, transmite a afetividade e a feminilidade. O rosa, em geral, é usada por pessoas mais emotivas e carinhosas. O rosa tem o poder de energizar e harmonizar os órgãos reprodutores femininos, estimulando os ovários e as mamas. Além disso, é representado pela glândula timo. Então, bonitonas, por hoje são essas cores. Amanhã eu vou estar falando do branco, do marrom, do cinza e como você pode combinar as cores e também qual cor é do seu nome. E eu quero mandar um beijo para Vera Calizotti e para Marli Alarcon. Então até amanhã com mais um Lado B aqui na TV Antares, feita para você. Teu cabelo preto, explícito objeto, castanhos lábios, ou pra ser...